Se você está inconformado com a situação do nosso país, com a corrupção, se você quer mudanças na educação, a gente precisa investir nas crianças. Porque hoje, quem a gente é? Nós somos a experiência da nossa infância, os nossos valores, a cultura. Sabe aquele jeitinho brasileiro? Quem é que se orgulha do jeitinho brasileiro, espertão de ser, de furar fila, de passar com o carro pela direita e entrar na frente do outro, de não devolver troco? E aí você vê que isso está enraizado nas nossas crenças, nos nossos valores, da nossa cultura. Então, não está lá em cima, lá na corrupção, lá nos políticos. Isso é só reflexo da nossa cultura, das crenças e valores. Se a gente quer mudar o Brasil, então, a gente precisa mudar a educação, precisa mudar lá no início. Todos nós temos uma criança dentro de si. E essa criança aparece quando a gente brinca com outra criança, naquele momento de tristeza, às vezes, quando a gente se sente só, com medo. E a criança que está dentro de você, se ela foi amada, se os nossos pais ou pais substitutos comunicaram amor através de atos e palavras, isso fez com que a gente tivesse sucesso na nossa fase adulta. Agora, se a gente está com uma baixa autoestima por aquilo que a gente viu, ouviu e sentiu dos nossos pais, dos nossos professores, das experiências que a gente teve na infância, se foram experiências negativas, isso tudo está refletindo em resultados negativos na nossa vida. Essa criança que está dentro de você precisa ser amada, precisa ser cuidada. Eu estou falando aqui de psicologia, estou falando de pesquisa, estou falando de ciência. Então, tem como você amar a sua criança para mudar a sua autoestima e mudar os seus resultados de vida. A pergunta que eu tenho para você é: o que você viu, ouviu e sentiu dos seus pais ou pais substitutos da sua infância, na escola, que programaram essa autoestima, que determinaram como você se vê hoje? Como você se vê na sua autoestima? Você se vê uma pessoa de sucesso, alguém que é capaz de realizar coisas grandes, que é capaz sim de superar desafios, ou você sente muito medo, está preso a dificuldades, não sabe como mudar a própria vida?